Olá pessoal, sejam muito bem-vindos à Universidade da Química e a mais uma recomendação de livros aqui do Quimioteca. E o livro que eu vou recomendar hoje é, na minha opinião, um dos melhores livros que eu já li no que diz respeito à apresentação da química para o público em geral. Esse livro, o livro Tio Tungstênio, do Oliver Sacks. Eu vou falar um pouco do autor porque, na verdade, o livro nada mais é do que uma autobiografia dele. Quando ele ainda era jovem, Oliver Sacks nasceu na Inglaterra em 1933 e, portanto, ele viveu durante a Segunda Guerra Mundial. No livro, ele mostra como foi esse período para ele, um período muito difícil, porque ele teve que sair dos grandes centros da Inglaterra, de Londres, por exemplo, e se refugiar no interior. Ainda é pior, porque ele era de ascendência judia, então era uma situação ainda mais complicada. Ele teve que morar um tempo em um internato, foi um período muito complicado da vida dele. Ele narra essa história com muita emoção mesmo, com muito sentimento. E ele mostra como que ele desenvolveu a paixão pela ciência, em especial pela química. Ele veio de uma família bem numerosa, ele tinha vários irmãos, mas também tinha muitos tios. Um deles, em especial, o ajudou muito a desenvolver esse desejo pela química, que era o tio Dave, que era um fabricante de lâmpadas, utilizava, portanto, muito metal tungstênio, e é por isso que ele recebeu o apelido, que é o título do livro, Tio Tungstênio. É como se fosse a grande influência desse tio na vida dele. Ao longo do livro, ele mostra a paixão que ele tinha por metais, por minerais. Ele descreve a composição de vários minerais que eu não conhecia. Ele mostra as aventuras dele no laboratório, o laboratório que ele fez em casa, né? Ele conseguia, juntava dinheiro da mesada para comprar alguns reagentes, que era muito fácil na época, ele comprava até cianeto na farmácia. Depois ele descreve sua paixão pela fotografia, como que ele conseguia registrar as imagens em filme fotográfico, como que ele revelava as imagens, como que ele conseguia ter as primeiras imagens coloridas. É um livro fantástico. E ele narra tudo isso com muita emoção, com muito sentimento. Você tem vontade de vivenciar aquilo. Sem exageros algum, lendo esse livro, me deu muita vontade de fazer um cômodo no quintal de casa e montar um laboratório aqui em casa para tentar repetir alguns desses experimentos. É um livro muito instrutivo, mas também muito emocionante. Ele narra muitos fatos da história da química. Ele tem um capítulo dedicado exclusivamente ao Sir Humphry Davy, o tutor, o mentor do Faraday. Tem descrições de como alguns elementos foram descobertos. Cita grandes contribuições de Chile, de Lavoisier, de Dalton, um capítulo exclusivo falando sobre a teoria atômica de Dalton. Enfim, tem como a gente aprender muita química lendo esse livro. Eu posso estar exagerando com o que eu vou falar agora, e se vocês não concordarem, podem até colocar aqui nos comentários. Mas se um aluno de primeiro ano do ensino médio ler o Tio Tungstênio, ele vai aprender muito mais química do que se ele ler um livro didático. Porque ali ele vai perceber a química sendo descrita com emoção, uma química palpável, uma química real. E vendo as aventuras do pequeno Oliver nessa época, ele com certeza vai se apaixonar pela química. Então eu recomendo muito esse livro para qualquer aluno de química, principalmente licenciados, para que eles possam trabalhar isso com seus alunos, professores do ensino médio, amantes de química, mas recomendo não apenas para amantes de química, na verdade, qualquer pessoa que ler esse livro vai se apaixonar, porque é de uma narrativa incrível. Um ponto que eu achei muito interessante no livro é quando ele começa a narrar as aventuras dele no laboratório, ele diz que começa a produzir sulfeto. Só que, bom, todos nós sabemos que sulfeto fede muito, além de ser muito tóxico. E parte dos gases de sulfeto liberado, de H2S liberado, começou a entrar na casa dos pais dele. Obviamente, eles não gostaram aquele fedor dentro de casa. E aí, eu imagino que qualquer pai que eu conheça iria chegar até ele e falar: olha, parou com isso. Não quero mais esse tipo de coisa aqui em casa. Você não vai fazer mais essas porcarias aí nesse laboratório, tá? Não quero isso. Acabou a partir de hoje. Só que o pai dele não fez isso. O pai dele foi até o laboratório, mandou construir um sistema de exaustão, fez uma capela para ele e permitiu então que o filho
continuasse trabalhando no seu laboratório desde que a porta ficasse permanentemente aberta. Isso mostra o quanto o pai dele se preocupou em estimular essa curiosidade. E esse acaba sendo um grande exemplo para muitos pais que, infelizmente, acabam cortando, né, impedindo o desenvolvimento intelectual do filho por não estimular a sua curiosidade. Infelizmente, o Oliver Sacks faleceu no dia 30 de agosto de 2015, há mais ou menos um mês atrás. Ele estava bem velhinho, tinha mais de 80 anos, e ele foi um homem que dedicou boa parte da sua vida em ajudar as pessoas no desenvolvimento da ciência. O Tim Tungstenio narra as suas aventuras quando ele era bem jovem, quando ele ainda era criança, e como que ele mostrou, como ele, na verdade, desenvolveu o seu amor pela química. Mas ele tem inúmeros outros livros focados na área de trabalho dele. Ele se tornou um grande neurologista de reconhecimento mundial, professor universitário de psiquiatria e neurologia. Ele foi um dos pioneiros e um dos grandes divulgadores da musicoterapia no tratamento de doenças. Ele, como eu disse, foi um homem que dedicou boa parte da sua vida em ajudar as pessoas a oferecer a elas uma vida melhor. De fato, a sua morte foi uma grande pena, foi uma grande perda, mas essa é a tendência natural da vida. No entanto, Oliver Sacks deixou sua contribuição para a literatura, escreveu seu nome na história, tanto na área dele quanto na de química. Então eu recomendo fortemente a leitura do Tim Tungstenio, não um livro caro. O valor médio dele fica em torno de R$25, R$30. E comprem esse livro caso não tenham, peguem emprestado e leiam. É um livro excelente. Bom, se vocês lerem o livro, por favor, deixem seus comentários aqui. Se vocês já conhecem o livro, deixem seu comentário, digam o que acharam desse livro, se vocês concordam comigo, se vocês discordam. Mas eu tenho certeza que vocês concordarão que esse é um livro muito bom. Bom, e é isso. Se vocês gostaram do vídeo, então, por favor, deem o seu like, compartilhem. Se for novo por aqui, se inscrevam no canal e continue acompanhando as publicações da Universidade da Química. Tá bom? Muito obrigado e até a próxima.